Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui novamente acompanhada com esse baixinho aqui, meio contrariado, com a cara emburrada, mas esse moço aqui hoje veio para eu ajudar vocês a lembrarem que agora nessa época de primavera, verão, com o tempo esquentando, a gente começa a ver de novo muito mosquito, que nessa época de clima mais frio a gente não vê tanto. E você já ouviu falar dessas doenças que são transmitidas por mosquito, que a gente fala muito da vacina polivalente e da vacina antirrábica, e às vezes a gente esquece da vacina contra leishmaniose e do ProHeart, que protege contra dirofilariose. Essas duas doenças, a leishmaniose e a dirofilária, elas são transmitidas por mosquito, né? E tem uma forma bem importante de proteger eles, que é com o uso de repelentes. No caso do Milk, aqui ele está usando a coleirinha, né, que tem uma proteção, além de ter contra pulga e carrapato, ela também vai ajudar e fazer esse processo de repelência com os mosquitos, tentando prevenir aí que o mosquito não pique ele e não cause essa doença para ele, não traga essa doença para ele. E tem a proteção aí da vacina, que é bem importante, a vacina leitec contra a leishmaniose e o ProHeart na prevenção aí do verme do coração, que é a dirofilária. Você já ouviu falar? Se você não ouviu falar, assista aí os nossos vídeos, olhe nas redes sociais, comente. A gente tem todo um material de divulgação aí para ajudar vocês nessa produção de conhecimento, a gente passar isso adiante, né? Áreas endêmicas do Brasil, lá para cima já tem o verme do coração, por exemplo, como uma doença muito grave, afetando muitos animais. E a gente precisa aqui no sul do Brasil tentar frear nessa transmissão do mosquito, vacinando os nossos bichinhos, colocando as coleiras ou usando os repelentes tópicos, né? De alguma forma aí a gente tem que procurar protegê-los contra essas doenças. Se você tem dúvidas, marque um atendimento também, traga o seu pet na Bichomania, a gente vai lhe ajudar aí a fazer todo um protocolo vacinal, pensando em prevenção realmente, para a gente não ter problemas, que a gente possa se conhecer só nesses momentos de vacina, de profilaxia, mas quando precisar também recorra ao nosso atendimento 24 horas, a gente está sempre à disposição. Um abraço!